E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de Fortnite, Fortflix, Cleito e Robson. Qual que a gente tá mesmo? 4 ou 5? A gente viu esse aqui, o 3? Não, vimos o 4, né? Vimos o 4, agora vamos para o 5, O Segredo da Fenda. Lembrando que o canal do Fortflix tá na descrição, hein? Eu acho que esse mês aqui ele chega em 100 mil, hein, velho? Esse mês. Vamos Robson, lá, pelo vamos. Pera, já deixa o like antes, né? Porque merece. E. Vamos lá. Sai as coisas da frente, aumenta aqui. Robson, tu não vai acreditar! Eu ganhei o PlayStation! Oh, isso é sério, Cleito? Parabéns! Ah, mas quando a gente for jogar, eu vou ser o controle 1. É seguinte, Cleito, eu vou lhe comprar uma Coca 600 pra gente comemorar, beleza? PlayStation, Coca PlayStation, 600, velho. PlayStation, ganhei o PlayStation. PlayStation 2. Pô, Robson, beleza, mas passa na banquinha e compra 3 jogos por 10. Traga Guitar Pode Hero. deixar, Cleiton, eu compro. Então, o que você quer aqui? Quer dizer, eu? Você tem a Fenda. Eu vou te contar tudo, mas antes vamos num lugar mais seguro. Me segue. Como é que eu posso confiar em você? Eu sou você, né, retardado? Agora vem logo que ele deve estar vindo já. Vai parecer meio confuso contar pra ti, mas essa realidade que tu tá é realmente a certa. Mas como é isso possível? Eu mudei. Naquela realidade o Cleiton ia ficar com um projeto de Felipe Neto da Deep Web chato pra caramba. Então eu mudei pra essa realidade. Robson, a gente é realmente burro, né? A gente nem percebeu. Mas lembra, o Cleiton parece que se obrigou a ir atrás da Zoe. Ele realmente era apaixonado pela Zoe. Só que há muito tempo antes daquilo ali, aquela Zoe não era a Zoe que ele gosta. Porque é a linha do tempo que vocês vão no mercado e conhecem a Zoe. É a linha do tempo que o Cleito criou para te manter a salvo. Como assim o Cleito criou? Eu vou te contar a verdade. O Cleito na verdade estava tentando manter a gente a salvo. O Cleito que tinha a Fenda. Ele que viajou na realidade várias vezes para manter a gente vivo. Porque a real realidade, Robson, a gente morre. O Cleito sacrificou o futuro dele, o amor dele e tudo, só pra manter a gente vivo na realidade dele. É um amigão. Mas isso não faz sentido. Ele veio do futuro e me deu a Fenda. Não, Robson. Aquele não era o Cleito. Na verdade, ele era o Algoz. O Algoz só te manipulou pra tu fazer uma linha do tempo onde o Cleito não ia conseguir uma Fenda. Então você tá dizendo que a real realidade é onde a gente tá morto? Sim, o Algoz é guardião do espaço e tempo. Todas as mudanças que afetam a linha verdadeira do tempo, ele está olhando, observando tudo. Por isso ele tentou fingir que era o Cleito do futuro, para consertar as coisas. Então se ele consertou as coisas, por que tu tá aqui? Você não entendeu, Robson? Se ele manteve nós vivos, agora ele quer levar o Cleito. Entendeu? Trocando um pelo outro. Porque na verdade era pra gente estar morto. E o Cleito feliz com a Zoe. Mas como o Cleito é teimoso, ele tava muito triste sem nós. E fez tudo isso. Só que ele trocou a vida dele pela nossa. E agora o Algoz vai vir matar ele. A gente tem que proteger o Cleito. Tu pode me ajudar, né? Por isso eu tô aqui. Eu já vi o Cleito morrer um monte de vezes. O Algoz sempre mata ele. E por isso eu tenho a Fenda. Eu voltei aqui pra tentar impedir. Sempre. Dessa vez vai ser diferente. A gente vai salvar o Cleito. Ele sacrificou tudo para manter a gente vivo. Então a gente vai fazer o mesmo. Vem comigo, vamos falar com ele. Caramba, o bagulho ficou complexo, velho. Nossa, tá muito Steins Gate isso. Meu Deus do céu. Você já assistiu um Steins Gate? Comenta aí. Hora de consertar as coisas. Eu não consigo nem falar, tô concentrado pra tentar entender aqui. O bagulho tá ficando sério. Ah, merda, o Algoz já chegou. O que a gente faz agora? Abaixa, abaixa. Ufa. Foi por pouco. Quase que ele viu a gente aqui. Nosso tempo é curto, Robson. A gente precisa de um plano logo. Eu ainda tô confuso. Eu não sei o que a gente pode fazer. Você sabe, né? Nós vamos acabar tendo os mesmos planos em mente. Tudo que você pensou, eu já pensei e tentei salvar o Cleito. Lembra disso? Pera. Talvez tenha uma coisa que tu não pensou não. Algo genial. Talvez dê muito errado. Mas então me segue e vamos tentar fazer esse plano. Meu Deus, o que esse Você Robson tem vai fazer? certeza disso? Sim.
Ela ama o Cleiton, apesar de tudo. Alô, é a avó do Cleiton? Oi, Zucleide. Como é que você tá? Aqui é o Robson, o amigo do Cleiton. Então, tem um cara ameaçando o Cleiton e eu acho que ele pode estar em perigo. Você pode ajudar? Ué, o Robson já voltou? E aí? Só um adendo aqui, a voz da avó do Cleiton é melhor, velho. Igo, você pode ajudar? Ué, o Robson já voltou? E aí, Rob? Hã? Ih, e rapaz, já tá com a arma na mão. Tá tudo certo, você não lembra de mim. Pô, tu deve ser o Yude, né? Vem trazer o PlayStation. Por que que tá apontando essa arma? Por favor, não me rouba, eu não tenho nada, não tenho dinheiro nem nada. Agora que você não tem memória do que fez no passado, fica gritando, né? Hã? Eu sinto que alguma coisa está vindo. Hã? Mas o que que tá acontecendo aqui hoje? Mas o que é isso? Conseguimos, Robson. Conseguimos. Finalmente, uma linha do tempo onde o Cleiton e eu ficamos vivos. Ele tá olhando a janela. Apenas a cena e disfarce. Bom, agora você entende, né? Tudo aquilo que aconteceu com a Zoe... É, ele sumiu. Dois Robson? Nossa, eu devo estar muito chapado. Isso aqui deve ser útil alguma hora. Hora de contar pro Cleiton. Quem que deu tiro, velho? Foi o Robson que deu tiro? Ou foi a avó do Cleiton? Cleiton, você não vai acreditar. É uma loucura. Envolve você viajar pra me salvar, eu viajar. Tá tudo confuso. Ah, mas tu trouxe os jogos que eu te pedi? Quero jogar GTA, né? Depois eu vou trazer. Você realmente não lembra de ter me salvado. Ô, louco, GTA San Andreas, velho. E eu pensando que você era uma pessoa ruim. Pô, Robson, tá chapado também? Você vai sempre ser meu melhor amigo, Cleiton. E negão sedução, é. Cleiton! O gritinho. Negão sedução. Cleiton! Mano, o que que tá acontecendo? Nossa. É o melhor que muita série da Netflix que eu já vi. Eu não acredito. Vai chorar? Meu amigo fez tudo pra me salvar. E agora, ele morreu. Emocionante, velho. Não, mano. O que que vai acontecer, mano? O que eu vou fazer agora? Eu tô sozinho, sem meu amigo. Oi, aqui é o Drush e me desculpe por fazer vocês ficarem tristes. Mas antes de vocês saírem do vídeo, o vídeo não acabou, tá? Tem mais coisa ainda do episódio. Mas eu queria deixar uns trailers aqui e uns erros de gravação. Espero que vocês gostem e deixa o like. Vamos tentar bater 20 mil likes nesse vídeo? Vai ser da hora a gente bater 20 mil likes. Ah, e eu vou estar na BGS sábado, hein? Quem quiser me ver, vou estar no stand da Red Dragon. Então, vai lá, sábado, e é nóis. Isso! Não, gira de novo. Ah, eu não. Pra cima que tava. Calma aí, eu quero ver esses erros de gravação. Agora sim, gostei. De novo, olhando pra cima. Nossa! Eu não vejo nada, mas Spin Explain. Não, é que... Como é bica? Ó o Goss. Dá um tchauzinho aí. Ah, tá. Vai lá, viva, amor. Vai. Tá. Pega os pés enfileirados aqui. Tá, cheguei. Aí ele joga pelo PC. Morto. Ah, perdeu muito. Nossa, como tu é bonito, cara. Cara, nossa, gostei dessa ideia de viver morto no Fortnite, não tinha pensado. Obrigado, cara. Cheguei. Tá na casinha do Cleiton. Essa é das boas, hein? Tá, agora vem cá, o Cleiton. Eu falei Cleiton. Quer dizer, ó, meu Deus, sai daqui. Aqui, ó. Tu senta aqui no sofá, tá? Tá bom. Dá olha pro Robson. Robson olha pra... Não, para. vamos recapitular. Robson, tu que tá com o Algoz.
Agora assim, ó, o Algoz e o... É, aquele que pessoal grava aquele tal de Kleber e... A gente tá gravando, cara! Não tá dando a luz do set aceso, filho de uma... Galera curtiu mesmo, mano. Até nas minhas lives a galera só fala do Desentupman, mano. Eu vi que ele fez um vídeo específico da origem do Desentupman. Eu vou ver a hora que eu acabar com o Leiter Robson. Da hora, da hora. Eita, eita. Nossa, não deu nem tempo de eu ler. Opa! Feito. Hora de ir atrás dos detetives. Voltei aqui pra avisar que eu tô precisando de gente pra ajudar no Discord, pra fazer as gravações do Fortflix. Então é só acessar o link aí que vai estar na descrição. Mas, dessa vez, eu quero pedir um presentão pra vocês. Vamos tentar bater 100 mil inscritos no canal até dia 6 de outubro. Por que 6 de outubro? Porque 6 de outubro é meu aniversário. Eu pensei, ah, vou pedir pra eles pra gente bater... último dia do mês agora. Mas não vai dar tempo, certeza. Faltam poucos dias. Então até dia 6 de outubro, se a gente bater 100 mil inscritos, vai ser um presente. Ah, não sabia disso, velho. Então a gente se vê no próximo vídeo e também na BGS, quem quiser me conhecer. É nóis. Ô louco, mano, eu não sei como ele é pra conhecer ele na BGS, mas eu vou estar lá também. Então, já que não conseguiu, já passou 6 de outubro, né? Já que ele não conseguiu 100 mil até 6 de outubro, vamos pelo menos até o final desse mês. Acho que rola, hein? Acho que rola. Se inscreve lá no Fortflix. Da hora, da hora. Tem mais algum já de Clayton Robson? Eu deixei o like, né? Tem... Não, não tem. Esse aqui é o último do Clayton Robson que ele postou. Então, o próximo que eu vou ver, se ele não lançar nenhum do Clayton Robson, vai ser aqui a origem do Desentupman, beleza? Combinado? Vocês concordam? Se vocês concordarem, deixa o like aí, deixa o comentário, se inscreva no canal aqui também. E como ele disse, eu vou repetir aqui, eu estarei na BGS também, sábado e domingo. Já fiz um vídeo explicando onde eu vou estar, qual stand, que horário e tudo mais. O vídeo deve estar aparecendo no card. Eu volto no canal e dá uma olhada aí. No momento que esse vídeo está saindo, eu tô lá na BGS. Me segue no Instagram que vai ter bastante stories lá sobre tudo. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por assistir. Valeu, falou e tchau.